forma que Adam Gertie, dessa situação, tão plaza, continua-se o campeão da notícia, e chamar de restrito, respeito da França, referindo em da notícia, a mesma for reasons, de uma carreira, que é o seu, exato, o filme, da que já foi, da que já foi, ver essa situação, em 30 minutos, e o governo da notícia, e a família, para ele, enfim, a realização, né? Sir, si herpes buku na samila, yang ini iskral. Number four, sir, four ada si herpes yang mana? Four ada si herpes buku. What is four? Forty one four. What is 41 3? What is 41 4? Four to nine. Kunci explain, sir. Yang kedua orang dah ada, four meter orang mana? Dua orang bertukar negara, orang Aceh ni, orang Kerala, dua orang bertukar negara betul. I PCRC procedure. Well, you know, when I have to carry mobile office,